es de muñe, nuestra historia se tornará una lenda contada por aquellos que sobrevivieron a você. Conectada ao escudo do Eshron. Qualquer dano que infligir em Eshron é transferido para Echo 216. A energia é transmitida através de uma série de retransmissores pela sala. Vamos ver se eu... Consegui. Retransmissor exposto. Destrua ele! O já era, e o escudo dele também. Ele vai morrer que nem você! Em nome de Ei! Por favor! Este anel pertence aos banidos! O escudo de Eshron foi reativado. Exponha o retransmissor. Tá, vamos! Ativado. Você sabe o que fazer. Último retransmissor exposto. Destrua! Estou morto, Esparta!
5216 a salvo, Chief. Eshron quer que você prove sua fama? O Covenant virou cinza.